Bom dia, dona Mina. Bom dia. Como passou de ontem? Graças a Deus, tudo bem. Já tá regando as plantinhas já? Tem que molhar agora cedo, antes do sol, né? É, antes do sol é bom. O que você tem plantado? Ah, aqui tem o hortelã, tem muito mentruz que nasceu ali. Aqui tem a cidreira. Tem minhas florzinhas, tem remédio. Plantas de flor. Ali atrás tem horta também? Tem, tá feio. Ah, que legal. Ali, mas tem que aguar pra não perder, né? Ah, o povo sempre fala que a horta não tá bonita, né? Então, que é, no caso a gente, essa aqui mesmo é água comprada, né? Isso aqui é da Copasa, aí pra você colocar os bichos ficar, né? Uhum. Aí a gente vai na mão, aí o sol vem e seca rapidinho, né? Não tem mais água de nascente aqui? Não, tem ali dentro, tem sim. Mas só que a água é junto, a gente não pode ligar os bichos pra não deixar outro sem, né? Ah, porque é junto com outras pessoas. São várias pessoas, né? Tá certo. Deve ter pelo menos umas 8 pessoas na caixa d'água, sabe? Que usa. É. Daí se a gente... Então usa só pra beber e cozinhar. É, eu uso lá dentro, é tudo da água da mina. Aqui e aqui fora que é pra regar essa aí. Aí a gente não pode abusar na água, porque essa, senão o gasto vem pesado, né? E a da mina pra não faltar mesmo pros outros, né? Ô, Amina, você falou do mentruz. Você usa o mentruz pra quê? Não, eu gosto de ter as plantas, mesmo que eu não uso, mas eu sei que é remédio, aí eu deixo, sabe? Ah, eu também gosto, é. Tem gente que gosta de comer, fazer salada, né? Uhum. Meu marido usava antigamente, que ele jogava bola, daí machucava, aí sempre fazia, né? Amassava ele no sal, né? Sim. E amarrava no tornozelo, e que é muito bom, tira a dor, né? Então eu conhecendo, sabendo que é remédio, que tem alguma utilidade, eu não acabo, sabe? Eu deixo pra ele dar semente. E é bom porque daí, às vezes, o vizinho precisa e tem, né? Então, também. Eu nunca gostei do cheiro de arruda, mas eu sempre tive um pezinho de arruda, porque um vizinho aí vem procurar, tem, sabe? Guaco, tem um pé de guaco lá no toco. Esses tempinhos atrás eu tava com a ideia de cortar ele pra ele brotar, mas fiquei com medo, vai que corta, ele morre, né? Uhum. Aí a gente fica sem. E eu sempre tinha aqui, desde as minhas crianças pequenas, não era de comprar xarope, sabe? Começava com tosse, umas gripezinhas, já ia catando. Uhum. Tudo que eu tenho, né? Fazia uma canecada e assim legal. Ficava. O dia inteiro, não tem chazinho. E não piorava, sempre surgiu o efeito, né? Olha, não quero empatar você, vai indo pra onde você tem que ir, viu? Não, que aqui eu tava, na verdade, eu comecei a varrer a grama e eu falo, não, deixa eu molhar as plantas, porque aí a grama eu deixo pra depois, né? A planta tem que ser o quanto antes. A planta, né? Tem que ser logo, né? É, que eu comecei ali, aí eu vim falar, deixa eu varrer, senão aí chega, vai estar tudo sujo. Ah, então já era, né? Não, eu comecei aqui, mas eu parei ali, falei, deixa eu molhar aqui primeiro. Mas a mina, eu não vou filmar o chão, eu vou filmar só você. Não vai aparecer. É. Já terminou? Não, já terminei. Deixa eu só pôr. Eu vejo que você gosta bastante de flor, né? Eu gosto. Eu de assim, de flor, de pote, essas coisas, eu nunca gostei, nunca tive muita paciência, não. É. Eu gosto assim do chão. Antigamente eu tinha mais a roseira, mas a formiga pegou um tempo que ela não dava sossego, aí eu desanimei. Ô, Mina, não foge não, que eu quero perguntar dois negócios aqui, que eu já tô vendo um monte de coisa aqui, ó. Tá. Essa planta aqui, ó, como é que você chama ela? É. Esse aqui é serraia, só que ele é diferente, né? Vai ficar comprida. Eu não tinha, não. Esse aqui é o primeiro pé que apareceu. Ah, você não tinha? Não. Mas você deixou? Aí eu deixei pra dar semente. E aí você vai apanhando as folhas. Você já comeu? Já comeu? Já. Lá na minha irmã, sempre ela tinha lá, só que eu não cheguei a pegar mudinha, mas eu não sei se da onde que veio, apareceu. Passarinho. É, apareceu esse pé aqui, aí eu deixei, eu nem não apanhei. Falei, deixa ele assim. Uhum. E esse aqui, isso aqui eu conheço, já esse que eu ia perguntar mesmo, isso aqui. Eu
o araçá. Tá lindo esse araçá, gente, olha não, só. Esse aqui produz várias vezes no ano, porque ele gosta de água. Aí como tem a pia ali do banheiro, a água sai ali. Ah, já sai ali. Então, e tem a do tanque, sai pra cá, então a raiz acaba absorvendo, né? Uhum. Aí ele produz sempre. E geralmente é uma goiabinha, então é no tempo de goiaba, né? Sim. Mas esse aqui produz várias vezes. Produz mais esse. Mas é só esse, porque tem outros pés na beira pra lá. Mas ele, esse é o mais bonito. Ele produz, mas não vai pra frente, sabe? Uhum. Ele não madura, ele cai, ele seca, ele verde, sabe? Ele gosta de água. Uhum. E eu plantei mais por beleza mesmo, mas, não, mas a gente olha, adora frutinha. Essa fruta dá quase, tem umas maduras ali tem, em cima já. Só que essas maduras, ela geralmente já tem bicho, né? Aí as tem que comer a mais verdinha. É, eu pego umas que tá começando. Na verdade, eu aprendi a comer mais as verdes, porque quando eu era criança, só tinha na casa da minha tia, e ela não deixava a gente apanhar. Ah. A gente ia apanhar lá, já ficava braba que não podia apanhar, que tem que deixar madurar. Aí a gente nunca podia apanhar. Aí quando que a gente comia à noite, que a gente juntava as moçaiadas, rapaziada, ia lá que o terreiro era grande, e juntava lá para brincar. Os grandes brincavam, aí jogava vocês pegavam bolha, sem ela, né? Ver. Aí no escuro a gente ia lá palpando, né? Então a gente comia sempre essas mais verdinhas. Aí as maduras eu não gosto. Será? Não. Deixa eu ver se essa madura aqui, ó. Essa aqui não. Essa aqui. Ah, já tá mole. Você acha que vai estar com bicho? Ah, geralmente costuma ter, né? Ah, mas a casquinha tá ótima. Essa não tá com bicho, não. Que delícia. Mas aí, como eu aprendi a comer mais as verdinhas, né? Então eu prefiro. Mas você sabe que eu como com bicho mesmo? Ele não faz mal. Gente, mas tá boa. Nossa, tem mesmo. Tem mesmo, bicho? Mas não é come. Isso aqui é tão gostoso. E de saber que é natural assim, eu prefiro comer com bicho do que com veneno. É. Que a gente compra, não é não? É, ué. Então, e aí depois meu cunhado tinha lá, daí ele fez mudinha, daí ele me deu, aí eu plantei. Porque além de gostar da frutinha, é um pé muito bonitinho, né? A folha. É bonito. É enfeite, ornamental, deu, né? Deu broca, esse galho tá feio, aí eu ia cortar. Mas é o que a gente mais usa, porque é o que tá aqui baixinho, é o que tá, né, aqui embaixo, depois você, porque não colhe, né? Os altos lá acabam ficando mais pros passarinhos, né? Uhum. E é remédio, Chico. O que? Araçá é remédio? Araçá é remédio. A folha dele. É? A folha dele, você faz banho pra criança que tá com assadura. Saca aquelas feridas, né, no bumbum, assim? Às vezes tem gente que tem até alergia mesmo à fralda descartável, né? Uhum. E aí dá banho nesse aqui. Olha, muita gente lá em casa pedir pra fazer banho pra criança. Olha só. Você sabia, mina? Eu usei. Você usava pros seus filhos? Cheguei a usar. Uhum. Minha filha deu assadura nela, eu não sei se é alergia de alguma coisa, que aquilo saiu aquela pele por cima, ficou no vivo, sabe? Aí eu ouvi falar que era bom, aí eu fiz, aí eu fazia banho, aí foi rapidinho, né? Secou. Sarou, né? Aí quando via que começava meio avermelhado, assim, meio irritado, a gente já fazia logo o banho, né? Então, mas como que é o banho, assim? Você ferve as folhas, espera esfriar? Isso. Aí deixa sentadinho lá naquela água lá, né? Uhum. Que aí vai absorvendo, né, os remédios. Aí, né, gente, passadura de bunda de nenê, é isso aí, né? É. Pode ser também de, às vezes, idoso também, que aquelas escaras, ah, né? Ah, escara também. Escaras, é. Nós usávamos assim, muita gente ia lá em casa pra pegar pra isso mesmo. Uhum. Teve uma moça que queria a folha, mas eu não sabia. Ela falou assim, manda verde. Eu falei, que jeito que manda verde pro correio? Não tem jeito, né? Tinha que desidratar pra mandar, né? É, porque meio que apodrece, ah, né? Ah, é, porque demora também, o correio também demora. É. Mas aí é bom pra um monte de coisa, o araçá. Tem mais coisa, né? Lá naquele canal que você fala do Daniel. O autor da própria saúde. É, ele fala Daniel muito do araçá. É, ele o Daniel fala, é? É, ele fala do araçá vermelho, araçá amarelo, tem um outro araçá. Tem um vermelho, é verdade. Tem. É, eu falei que eu vou comprar a muda dele pra gente pôr lá em casa. Gente, casa tem esse aqui, olha, eu aprendi uma hoje, porque eu não sabia que o araçá era medicinal. Assim, não, é. Tem mais coisas, tem mais propriedade. Tem mais propriedade. Tem, mas aí a gente, o que a gente mais precisava era pra criança, então a gente então sabe que é sabe pra criança. Né? Quando é ferida de idoso, né? Aí faz que um legal. Banho. Venha, valeu, viu? Gostei. A mina, pelo jeito, ela não sabe ficar parada, né, mina? Ah, eu gosto de... E esse aqui é, um dia aproveita tudo, você faz um montinho, deixa apodrecer, depois vai para as plantas. Vai para as plantas de volta, né? É isso aí. E eu vejo gente queimar, isso aí dá uma dó, porque... É. Fora que a fumaça faz um mal pra gente, né? É. E algum que queima com plástico ainda. Nossa, nossa senhora, aí é pior. Aí o cheiro vai longe. Mas tá, ó, mas tem mais coisa. Ó aqui, ó, isso aqui é da pia também sua, não é? É. A água da pia que tá vazando aqui, o que que nasceu? Tomateiro. É. Você vai deixar também? Deixo.
É, esse, acho que é os melhores que dá esses que nascem sozinhos, né? É, quando eu plantei, fiz uma plantação, tava tudo bonito. Aí deu um besourinho, uma vaquinha, sei lá, só acabou com tudo. Uhum. Aí eu desisti, aí eu não plantei mais. Aí eu jogo, joga também. Quando aqui, joga e nasce sozinho, na, é mais na horta, porque eu vou juntando casca de verdura, essas coisas, e vou pondo no balde, né? Aí eu jogo lá, aí nasce os grandes, aqueles grandes mesmo. Eu também faço assim, eu vou jogando o resto do lixinho da cozinha, aí nasce um monte de coisa boa. Porque você vai aproveitando tudo, né? Antigamente, a gente varria o terreiro, na casa do meu pai, a gente varria o terreiro, montava tudo no canto, ia montando. Ah, você ficava lá naquele canto lá, aí depois de um certo tempo, eu tinha que limpar, porque ele vinha tomando conta do terreiro. Sim. Aí tirava aquela punha na horta, nossa, era uma beleza na planta. É isso aí. Ó, oh, mina, por que que esse moço aqui fica preso, esse filhotão? Ah, lá ela é sem vergonha. Ah, ela faz é muito... arte? É, se soltar ela sai, ela vai com os cachorros lá pro brejo, aí suja tudo, depois vem, ela entra, sobe no sofá pra dentro de casa, o vizinho limpa a área, ela vai, anda por todo lado e suja. Ixi. Então ela é mal educada, a gente tenta educar, mas não adianta. Mas ela é filhotona, né? Não. Não? Não, ela é pequena, mas é... Já não é, não. Bom, tem uns 6 meses, assim? Não, tem uns 3 anos já. Nossa, parece... Ela parece neném. Parece criança. Sabe, é? Eu tinha outra e era desse jeito mesmo. Só que ela tinha um rosto mais grosso, não era tão fino assim, não. Ah. E ela ia com meu marido pro serviço. Aí ela foi, ia todo dia com ele pro serviço, até um dia que ele morreu. Daí de lá já levaram ela para o hospital e ela ficou por lá, eles trouxeram ela. Aí ela foi ficando doentinha, meio triste, sabe? Aí eu achando meio estranho, porque ela é bem aborrecida, né? Aí onde eu peguei, mostrei o retrato do meu marido para ela. Nossa, escorreu uma lágrima, sabe? Ela saiu, foi lá, enfiou lá debaixo do fogão. Nossa, ela lembrou pela foto. Aí depois disso ela começou, que aí ela nessas tristezas, ela não tava nem querendo comer, sabe? Depois uns dias ela já voltou a comer. Mas depois veio a tristeza de novo, aí levou embora mesmo. Daí eu não sei, né? Vai falar que o bicho não pensa, não sente. Lógico que sente, né? Eu sei que aí ela morreu, aí eu falei assim, eu não quero saber mais desse bicho. Só que aí a minha filha viu que tinha essa na cidade, que a mulher queria dar fim, falar se alguém quiser, se não quiser, vou soltar. Daí ela tirou, pegou a foto e mostrou pra mim, falou, ó, mãe, é igual a Shade, vou lá buscar, o que a senhora acha? Eu falei, você que sabe, mas eu pensei que ela ia buscar pra ela, né? Aí ela trouxe... Aí depois ela veio embora, deixou aqui comigo, precisava ver o desespero dela quando a minha filha foi embora. Ixi. Foi como se ela já morasse com ela e de repente ela abandonou. Eu tentei cercar ela ali na área, mas ela pulava para fora desesperada, chorando por causa dela que foi embora. Aí eu fico até com dó dela ficar presa, mas se soltar... Se soltar, né, já era. É, e tem muito cachorro nesse canto, que deve ter bem uns 30 cachorros. Aí a ferve, porque passa o cachorro na estrada, desfila o dia inteiro, e ela fica, né, desesperada, porque ela também quer ir, né? Lógico. Mas aí acaba atrapalhando, né, fazendo arte, né? Tá certo. Aí ela fica aqui. Agora, mas já chegaram, ela faz barulho, mas aí... É, já acalmou, eu pensei que ela ia ficar latindo, não, mas já acalmou. É, tranquilinha. Ô, mina, você tem mais planta aqui que eu tô vendo, né? Show, tem mais inhame aqui, tem mais serraia. Eu já tô entrando no seu jardim aqui. Esse inhame é do Japão? Ah, esse inhame eu comprei pra comer, depois você casca e joga a casca fora, aí tem, né, os filhotinhos na casca, aí nasceu. Uh-huh. Então fica aí eu tiro, quando produz, eu tiro pra comer. E esse aqui é a serralha comum? Serralha, é. Que eu vi que você usa, né, porque já tá cortada. É, deixando agora os brotinhos. Aham. Uh-huh. Né, tá aí. E tem mais coisa aqui, isso aqui você chama do quê? Isso é melissa. Melissa, né? A cidreira melissa. Você usa ela também? Pra mim não posso, mas como é remédio a gente tem, né? Acho que você é não... muito bom. Por que baixa pressão sua? É, tem 3 coisas, a melissa, o carquejo e o alecrim. Se eu usar, eu sinto o coração, porque geralmente o coração bate e a gente não sente, né? Mas aí quando ele tá ruim você percebe, aí eu sinto que o coração, em vez de bater, ele parece que ele balança ao contrário, sabe? Parece que ele fica saquaiando, sabe? Fazendo força. Então é os 3, é esse aqui, se eu usar frequente, O carquejo e o alecrim. Então esses 3 eu sei que faz esse mesmo efeito. Então eu tenho, porque é remédio. Mas o capim santo também dá esse efeito ou não? Esse eu não sei, porque eu não cheguei a usar. Eu até plantei um pé ali, mas eu não gosto muito do cheiro. Eu Você fiz gosta o mais desse aqui? Aí eu uso, na verdade, eu uso bastante o hortelã e a outra...
A cidreira, aquela de folhinha arredondadinha, igual aquela baixinha, é, né? Que eu tenho ali. Então é o que eu uso mais. Eu faço chá todo dia, toda noite eu faço chá, mas é ou é erva doce com a camomila ou é o hortelã e a cidreira. Nossa, que interessante, eu nunca sabia. O alecrim eu sei que tem alguma coisa a ver com o coração. É, diz que ele é calmante, sei que, mas é, pra mim ele não é, não muito resolve. Legal, não. Você tem... E o maracujá não é bom pra você? Eu nunca usei. Folha de maracujá? Não, esse pé é novo, até não deu flor ainda. Mas você sabe que o maracujá também é calmante, né? Sei. É. E esse aqui, vamos dizer, sem vergonha, nasce, eu deixo, porque ele é remédio também. O boldo eu gosto demais dele. Eu não, vamos dizer, eu já usei, mas ele é muito amargo. Mas ele tem um benefício maravilhoso. Se você cortar o dedo, você pegar a folha dele, amassar e pôr aquele sumo dele ali, nossa, ele é rapidinho a cicatrização. Não sei se é, como é que fala, é cicatrizante. Aí não sabia, se é não. Antibiótico, anti-inflamatório, sei que é assim. Ele é muito forte. Que legal. Uma vez meu marido pisou num, acho que é pé de milho, toco de milho, e machucou, furou o pé, inflamou, o pé dele ficou inchado e doía muito. Daí tinha um senhorzinho que estava trabalhando de pedreiro aqui no vizinho. Aí ele falou que era para fazer um banho com o boldo e colocar sal na água. À noite eu arrumei, e aí meu marido foi lá, lavou bem. Nossa, ele suou tanto à noite, molhar a cama, colchão, cobertor, molhou tudo. E ele só tinha lavado o pé. Só tinha lavado o pé. Com o boldo e o sal. Mas aquilo foi daí pra frente, aí tirou a dor, aí foi, saiu, tava meio inflamado, limpou. Então eu falei, agora não fico sem ir mais. Mas será que se macetar bem ele assim, passar também é o mesmo jeito? Então, né? Ele é, no caso, quando corta o dedo, geralmente você amassa ele para tirar aquele sumo, pra corte, caldinho, né? Dele para corte, ele funciona. Ele é muito bom. Nossa, eu não sabia dessa coisa do boldo, não. Geralmente o povo usa mais assim para tomar mesmo, que é para tomar, estômago, essas coisas, isso, né? É. Mas diz, não sei também, porque é tantas coisas que a gente ouve que não pode ficar tomando, que ele é meio tóxico, né? Ah, eu acho que... Mas é tudo em excesso, tudo faz em mal. Tudo em excesso, né? É, melhor evitar, né? Então, falar assim, eu gosto de ter. Aí ele ficou, frondou, ficou muito, muito alto. Eu pensei de cortar para ele sair, mas eu fiquei com, deixa quieto, né? Não vamos mexer, não. Ele não tá atrapalhando, não tá, né? Não tá atrapalhando, né? E eu geralmente cortava a cerca viva ali, mas ela tá muito alta, tá ruim. Daí eu falo, deixa ela, vai ficar tampando, feito muro, né? Agora tem uma flor aqui que eu não sei se você já viu, né? Que essa flor aqui, ó. Você chama como essa aqui? Ela, pra mim, a vida inteira foi graxa. Graxa, é. Aí se fala de hibisco, mimo, né? Daí eu não sei. Você sabe, mas... que pode comer isso aí? Não, já vi dizer, mas a gente comia só o miolinho quando era criança. Não, pode, sabe? Comer tudo. É, a gente brincava, como se fosse um pé de manga, que na casa da minha mãe tinha um pé alto lá, a gente trepava, então a gente empanhava as folhas amarelinhas, brincava que era pé de manga, sabe? Mas na flor, no pé dela, o cabinho, a gente tirava e comia o pezinho dela aqui. Eu sei, lá dentro, aqui, né? Tem um, né? Negocinho ali dentro. A gente comia tanto esse daqui, como o que vem de dentro. Que é criança, antigamente não tinha muita coisa, então a gente comia o que tinha, né, o que pela tinha frente, na mão, né? Os brinquedos. Esse que eu peguei mudo de um senhor lá, porque lá da minha mãe eu não consegui pegar lá e plantar. E ele tava limpando um pé que tava na beira da estrada. Aí eu falei pra ele, não joga tudo fora não, deixa um galinho pra mim. Aí ele deixou um galho grande, eu trouxe, plantei. Aí tinha um outro pé lá, mas ele foi crescendo, atrapalhando a horta, daí eu tirei. Tirou. Deixei só esse daqui. Agora esse pé de pitanga que tá aqui. Ah, isso eu plantei. Mas você usa pra alguma coisa também? Medicinal, não? Não, é mais pela fruta mesmo, né? Mais pela fruta. Aí eu plantei, aí esse aqui é de uma, e tem outro pé de pitanga pra lá. Esse aqui fica só amarelo, bem cor de abóbora. O outro ele fica um ar avermelhado quando ele madura, tá? Aí o outro eu ganhei a mudinha da prima ali embaixo. Daí até meu marido ainda tava vivo, ele plantou, tava com mudinha pequenininha e plantou lá na beira. Mas pra ficar mais na beira da bananeira pra lá, ele pega mais sombra, daí até produziu bem pouco até agora. Agora tem uma árvore linda aqui que eu não sei o que é, se é pera. É ameixa. Ameixa. Pêssego, ameixa, né? Gente, que bonita que tá. Aqui era um pé de pêssego, daí o meu marido foi tentar fazer o enxerto, né? Daí deu certo. Aí ficou aqui, falar muito perto da casa, mas foi o que funcionou. E eu não quero ficar sem, aí eu já tentei fazer em outros pés, mas não deu certo, não. Mas isso dá ameixa? Dá. Nossa, produz bastante. Aquela ameixa preta? É, roxa, né? Roxa. Essa roxa, né? É. Aí no caso, o que aparece o pé dele ali embaixo é o pêssego, né? Aí daquele nó pra cima é ameixa. Sei.
E aí ele fez o transplante pra ver se ele sabia e deu certo. Deu aí certo. Muito perto da casa, mas ficou esse mesmo. Não, mas isso aí também não estorva perto da casa. Não é árvore que vai cair, isso não. Aí não. Aí eu queria tirar um galho que tá muito em cima da teia lá, mas aí eu como não tenho uma madeira dura de cortar, tem que subir e dar trabalho, e eu não tô podendo fazer esse tipo de coisa agora, aí acaba ficando, né? Mas eu gosto, o espaço é muito pequeno, aí tem um pé daquela outra ameixa lá, um pé de pé. As bananas é sua ali, não? Não, é do vizinho. Banana já é do vizinho. É, e aí pro espaço que é pequeno, né? Aqui sobe a divisa ali, pega no canto da casa e vira. Mas somos três moradores num terreno só, então não tá dividido qual que é meu, qual que é do vizinho, sabe? Da Mas cunhada. Mais ou menos vocês sabem, né? Não, foi. Eu ia até na divisa do outro. Aí depois que a minha cunhada veio fazer casa, ela fez lá, daí eu já cheguei pra cá, né? Deixei uma beirinha, mas não é certeza. Era bom a gente saber, né, qual que é meu, pra eu poder eu até fazer uma cerca, falar se você faz uma cerca por causa do cachorro mesmo, né? Se tá tudo fechado, você deixa livre, né? Porque pelo menos. Se sujar minhas coisas, não tem problema, ruim é sujar do vizinho, outros, né? Então é. Essa aqui, como é que você chama? Essa aqui a mulher me deu como caninha do brejo. Ah, mas não é não. Ela me deu como caninha do brejo. Isso aqui chama-se colônia. Você não, já viu mas, o cheiro? Não, mas lá na casa da Lígia tem. Olha o e cheiro. É a dela da flor, e essa aqui nunca deu, não é igual. Mas vai dar flor, você vai ver, porque tá pequeno. Isso aí dá pra botar no feijão. É. E é medicinal também, eu não sei pra então, que serve. Então, que veio de São José. Depressão. Hã? Depressão. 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 O Paulo das Herbas que falou? Foi? O Paulo e o Daniel. O Daniel também, pra depressão. Então, porque lá na casa da Lígia tem o pé de colônia, da Casforzona, na minha mãe também tem, mas esse aqui só fica baixinho. Ele não fica alto. Mas não é possível, porque ela tem o mesmo cheiro. Então, e a mulher que me deu esse daí falou que era caninha do brejo, que alguém tinha dado pra ela e tinha vindo. Não, ela São pode José. Chamar de caninha do brejo, mas não é aquela que não. Usa por rim. Não, porque aquela tinha, eu não tenho, mas aquela eu tinha aqui, até a flor dela é bonita. A flor é bonita, aí ela é mais molinha, né? É, agora essa é diferente. Ela me deu, disse que era remédio, que era pro rim e tal, mas eu nunca usei. Aí eu plantei, eu deixei aqui. Eu gosto dessa aí pra botar na comida, quando bota no ensopado, assim, sabe? Fica bem gostoso. Então, eu nunca... Mas espera que ela vai dar flor uma hora, você vai ver. É. Aí eu nunca usei, então eu sou assim, eu coisa que eu nunca usei, que eu não conheço, eu não faço. Se não? Uma receita, essas coisas, eu posso ver. Mas se eu não ver pronto, se eu não experimentar, eu não vou fazer. Eu tenho medo de eu perder aquilo, eu já, sabe? Eu já sou o contrário. Se eu não conheço, eu vou querer experimentar. Então, e aqui o espaço é esse pequeno aqui, ó. Vai até o barranco ali? Isso, ali e fecha pra lá, né? Ah, que beleza, o limão. Aí tá apertado, tá morrendo tudo de... Né? Mas é porque tá seco, né? É. Eu coloco água, mas não resolve mas muito, porque agora, não é chuva, né? Mas agora tá na época de... É o tempo dele morrendo. De murchar mesmo o limão. Eu tinha uma goiabeira aqui, mas ela não tava produzindo. Ela, antes de granar bem, ela rachava, pretejava e caía. Daí eu cortei. Aí tá bonito os brotos agora, mas... Não, pode deixar tudo, deixar um brotinho mais baixo e limpar os outros, né? Essa laranjeira que é semente que jogava é tangerina pelo cheiro da pelo folha, cheiro da né? folha tangerina, né? Aí eu deixei. Esse aqui, ó, as flores que meu marido me dava, ó, trazia do mato. Aí esse aqui tá saindo pra dar flor, ó. É orquídea, será isso aí? Esse é orquídea. Nossa, que linda. Ela enche. Ele era, tava até aqui. Aí as pessoas queriam muda, eu fui arrancando, ele ficou menor. Mas ele vem vindo. É bonita. Aí eu plantei de outros aqui. Essa aqui tava tão linda, agora já acabou. Aí esse eu coloquei. Mas esse era do mato também que ele trouxe? Não, esse não. Esse eu peguei dali da sogra, né? Era aquela lá e essa daqui que ele me trouxe do mato. Eu nunca tinha visto. Aí ele trouxe, eu plantei na terra, mas ela não gostou. Aí depois eu coloquei numa jabuticabeira. Ficou. Aí ela pegou, demorou, mas pegou. Aí ela enchia de flor. Então eu gosto dessas coisas. Ali tem outro araçá? Tem. Eu cortei, porque é outro que não produz, porque não tem água, né? Ele dá flor, dá é mesmo? Frutinho, e não produz? A frutinha, depois da frutinha, em vez dele madurar, ele seca. Ele seca. É, falta de água. Que... Porque tanto esse como os outros que tem na beira da é a mesma coisa. Pra lá, ele é a mesma coisa. Só dá só aquele que fica... Tem água. Que a água da pia lá. É. Que interessante. Então, eu falo assim, ele é bonito, mas... Eu não sabia isso não, que precisava de bastante água, né? Ele gosta de água.
É, semana passada eu dei uma mudinha pro rapaz do mercadinho, veio trazer compra e ele não conhecia a frutinha. Aí perguntou se podia comer, falei, pode. Aí ele comeu, gostou, falou, ah, não conheço, que não é gostoso. Aí eu falei, ah, tem um pezinho, se quiser levar, né? Aí eu peguei e falei pra ele, mas de preferência, se você tiver jeito de colocar água nele direto, é melhor. Ele produz. Mas no seco ele não gosta não, e vai ficar só uma planta ornamental, uh-huh, né? Isso aqui, ó, como é que você chama isso aqui? Você conhece? Esse? É. Não, esse aí, né? Esse aqui. Esse é o açapeixe, né? Isso, é. Você usa ele pra alguma coisa ou não? Não, só agora faz tempo que eu não uso, mas eu usava no chá, né? Para as crianças, quando tá resfriado, que diz que isso daí é bom, cura pneumonia, né? Aí eu ponho só as pontinhas assim, punha no chá que eu fazia, né? O xarope. Usava para as crianças. Aí eu gosto de ter por isso, porque sendo remédio, né? Sendo remédio, tá aí já, né? Esse que nasceu aqui, mas aí fica. Esse aqui é alguma coisa também, viu? Ele é jaborandi. Jaborandi, isso aí, é. Só que tem um outro pé para lá, ele dá folha lisa, né? E esse aqui é seco. Dá folha mais sedosa. Eu sei onde é remédio, serve para muita coisa, mas eu usava mais para cabelo. É. Cabelo? É, pra dar banho no cabelo, pra fortalecer, pra parar de cair. Uh-huh. Vou mostrar ele mais de pertinho, o jaborandi, pra quem não conhece, né? É que ele tem eles dá uns rabinhos aqui na... Né? Aí eu sempre usava mais assim, sempre tinha queda de cabelo, aí eu fazia banho. Mas você tem bastante cabelo, né? Tem, mas cai bastante, principalmente agora que tá grande, então ele começa a cair. Mas quem tem muito tem que cair mais mesmo. Mas você corta um pouco, aí ele... Revigora. Diminui a certo peso, ele para de cair. Ah. Então tem bastante, mas cai bastante, principalmente quando tá grande. E aí, babosa, você não já usou no cabelo? Tem do outro lado. Eu lá, vi lá, eu já vi um pé. Vamos então, lá na horta, lá do outro lado? Daí eu tava usando esse antigamente, aí depois eu plantei a babosa, daí agora eu sempre uso babosa. E eu andei apanhando, dividindo com os pessoal que não tinha e queria, daí ele ficou mais pelado, uhum. Daí... Ele, assim, fraquejar, tinha pouca folha, né? Opa! Ela, agora quer brincar, né? Ela vai passar na frente. Coitada. Vem cá, neguinha, vem cá. E esse aqui, você conhece? Esse eu conheço, mas como é que você chama? Então, esse aqui era o Ora-Pro-Nobis que a gente sempre teve. Então, né? Lá em São Francisco Xavier, onde que eu moro, a turma chama de Ora-Pro-Nobis. Mas aí eles falam que o Ora-Pro-Nobis oficial é o outro, né? Então, mas a minha cunhada acha que esse aqui é melhor que aquele. Mais gostoso. Eu não sei porque a vida inteira comeram desse, né? E agora que a gente viu aquele que tem espinho, sabe? Eu até plantei ali, mas tava fazendo muito espinho. Eu cortei, agora ele brotou, tá bonito. Mas esse aqui... Era esse aí que vocês usavam. A vida inteira. Até um dia pra nutricionista, aí a minha cunhada levou um gainho desse. Ela falou, não, pelo amor de Deus, não come isso não. Vai que faz mal. Mas não faz não, isso aí é bom, é. Então, é que ela conhece, né? Conhece agora, outro, né? Conhece agora, né? A faculdade deles é diferente da nossa. É isso aí, né? A nossa faculdade é a faculdade da vida mesmo, né? Não tem? Vai aquilo lá que nós temos. Vai, experimenta. Se não morreu, continua usando. E ela tem tanta coisa bonita aí. Nossa, quanta coisa, gente. Eu sei que queria salve. Eu deixei um pé, uma mudinha aí pra depois. Mas tem aqui, né? Gente, quanta coisa. Artemisia. Eu quero muito também um pezinho de artemisia. Então, tem muito. Artemisia é esse aqui, né? É, nasce pra todo lado. A flor dela ali, Chico. Nossa, praia, que delícia. Aí, é essa aqui, né? Essa aí. Gente, que maravilhosa. É alguinha, né? É que o Daniel Forjaz falou que ia chamar alguinha, mas tem muito lugar que é artemisia. Então, eu trouxe da minha irmã, tempo que eu sempre tomava os remédios amargos, daí eu trouxe e plantei, mas pela flor e remédio, então... Será que essa florzinha nasce da flor? Nasce. É a flor, se você tiver com o estômago meio ruim, sei lá, você pega uma panha, uma florzinha dessa e põe na boca, só deixa na boca ali. Só na boca? Eu não tô ruim, mas vou botar na boca, vamos ver o que acontece. Eu adoro amargo. Então eu tenho, Gostosa? Essa aqui que é o que é? Malva, né? Malva? O povo lá no Paraná coloca dentro do banheiro pra perfumar o banheiro quando tá com flor. Que cheiro gostoso essa malva. Você sabe o que é? Ai, uma gerona? Não. Ele tem cheiro. Não é levante. Menta, hortelã, de alguma coisa. Eu quero uma muda também. Mas é diferente esse hortelã. Então, eu não sei se é menta, minha tia que me deu uma mudinha, falou que era hortelã. Não sei se é do reino, sei lá do que.
E nasceu tanto aqui, porque aí deu o pé ali. Ah, você vê, que é tudo mudinho. Ah, então você pode fazer o favor de fazer uma mudinha pra mim. Gente, quanta planta diferente. Esse é o abacate que você falou. Esse é o tal do avocado, que diz que ele tem gordura boa pro colesterol. Aquele pequenininho, é, né? É. Aí a minha comadre lá, ela me deu, só que eu tô com dificuldade de onde eu plantar, porque mesmo que ela não seja uma árvore muito grande, mas o meu espaço é pequeno. Minha sugestão, combina com o vizinho, planta na divisa, metade fica pra ele, metade... É. Não é? É, ué. Fala que é maravilhoso pra saúde e pronto. É. Pronto, porque fica bonito, pra você ver, agora isso tá aí feio. É poejo, né? É poejo. Então ele é um remedião, né? Pra as crianças, pra tosse. Esse aqui é o anis? Esse é o levante? Não, é... Como é que fala? A troveran. A turma chama de troveran. É outro que dá muito. Tem mudinha pra todo lado. Uhum. E aquela cebola lá que tem flor laranja? Eu achei interessante aqui. Cebola com flor laranja? É, ali, ó. Essa cebolinha aqui? Essa cebolinha aqui. Ah, não. Esse aqui é flor. Flor? Esse é flor. É. Ah. Esse é... Eu peguei a Dora que me deu. Mas não parece cebola, Chico? Parece, é. E eu vi lá na lata de flor, eu falei pra ela, que pegou é isso uma que muda. Parece cebolinha. Daí ela falou que era, até ela falou que era aquele, como é que fala, orquídea. Mas ela não tem nada a ver com orquídea, a florzinha dela. Né? Aí ela já arrancou a mudinha, já me deu, aí eu trouxe, plantei, mas no instante ela encheu, agora tá feia, tá precisando mudar. Mas não mudar. Tem gosto de cebolinha, você já tentou experimentar? Não tem. É. Não sei. Essa aí eu não comeria. Tem que cheirar não. Ou pôr na boca pra ver. Vai lá, não tem não. Come aí pra nós ver se você vai. Mas tem. Tem um cheiro de cebola sim. Tem? É. Come pra ver se não tem. Um cheirinho lá no fundo. Mas bem pouquinho. Ah, tem mais gosto de babosa. Babosa, é. Não tem gosto de cebola não, Pen, pelo amor de Deus. Não, aqui, o cheirinho é. Esse aqui é o levante. Esse que é o levante. Esse é o levante. Folha mais larguinha, né? Aí tem um hortelano que vem de lambido, nasce por todo lado, né? Esse é o melão roxo, você come também? Come. Delícia. Aí tinha muito, nasceu muito, mas você tem que tirar, porque não tem espaço. É, ele dá muito. Agora tem esse aqui, ó. Como é que você chama aqui dessas flores aqui, ó? Esse é a Fortuna. Fortuna. Esse fala Saião. Saião, né? Também é. Que eu conheci agora com o Daniel. A gente vê outros nomes. Ah, você tá assistindo o Daniel, né? Tá aprendendo vejo, muito. Né? Isso aqui é giló ou é que esse que é? Esse é giló. Gilózinho. Só que ele não, ele tá fraco, aí ele dá pequenininho, já maduro, sabe? Aí eu mas ponho, é que é o inverno, né? Agora. Aí eu ponho ele pequeno mesmo, faço, fica amargo, mas eu como assim mesmo, faço cozinha. Mas no inverno ele não dá muito, aqui, né? Aqui pra você ver, tem o araçá, tem as mudinhas. Nossa, dele. Tem até muda de araçá aí, gente. Não, que nasce por todo lado aí, quando tem alguém que queira, né? Daí ó, tem uma, ó, aqui tem um alguém. Que é? Eu quero, tô mudando de casa, eu quero uma muda isso aí. Então, é só levar. Agora tem pode um pode esquecer, que... né? Sou louco pra esquecer. Isso aqui me enganou. Eu achei que era... A gente planta tanto semente, eu achei que era caqui, achei que era lixia, não é. É mato, ele dá um cipó. Nossa, sabe? É um cipó. É. E aí eu vi que no vizinho tem um pé desse cipó lá que nasceu no meio das coisas. Eu falei, eu tava adorando, esperando pra ver o que, que ia ser, né? Ou caqui ou lixia, é nada. Mas será que você não vai deixar ele crescer aí? É, porque ele começa, vai fazer muito que saça, né? Vai amarrar tudo quanto é coisa, né? Tá certo. Então antes de eu saber o que, que era, mas já que é mato... Daí eu falo, tem que dar um jeito de tirar ele, porque senão ele vai dominar outras coisas, né? O que que tá ali atrás de você? Essa planta é cheirosa, não é? Esse aqui? Como que chama isso? Ah, eu conheço por boldo, mas tem um cheiro meio eucalipto, sabe? Você conhece por boldo? É, meu primo lá que me deu. Esse que quando eu tava com o estômago meio ruim, você come, umas coisas meio gordurentas, tá meio empachado, fica meio ruim. Você já mastiga umas folhinhas que aquilo lá já vai aliviando. Mas deixa eu falar pras pessoas, isso aqui tem um cheiro meio adocicado, parece uma bala assim, meio ácida. Ele lembra um pouco o eucalipto, eucalipto, o cítrico, Então eu trouxe, plantei e eu tava fazendo uso direto. Aí depois que eu mudei a alimentação, que geralmente é leite, pão, café, essas coisas que já começa, já atrapalha de manhã e o resto tudo não flui depois, né? Aí depois que eu comecei a usar esse daqui, aí foi melhorando, aí depois eu mudei a alimentação. É, então vamos falar dessa parte aí, eu gostei dessa parte. Leite, pão, café, eu pra acho mim, que realmente não mim, é muito não. saudável, né? Uai, eu quando era criança eu tinha muita dor de cabeça e dor de estômago, vivia tomando remédio. Aí uma vez minha mãe teve problema e o médico proibiu ela de tomar café. Daí ela fazia chá, mas é água de açúcar, fazia o café, aquela água doce lá, tirava um bolinho lá pra ela. Eu comecei a tomar o chá, era mais gostoso o chá lá, água de açúcar, do que o café. Sim. Aí nunca mais tive dor de estômago e essa dor de cabeça.
E eu fiquei, isso eu tinha 12 anos. Agora que eu tomo café de novo, mas é de vez em quando. E o pão e o leite? E o pão e o leite era a vida inteira, mas eu sempre tinha aquilo. Eu comia fica o pão. Empachado assim? Eu comia o pão e depois parece que ele juntava, emendava e atravessava na boca do estômago. Eu tomava o café de manhã e eu ia só almoçar depois com aquilo estufado. Comia porque aquela hora, tá na hora de comer, vamos comer, né? Mas e é uma coisa que fazia mal. Aí depois que eu queria perder o peso e começar a me exercitar, e acompanhando com a nutricionista, aí eu resolvi. Porque eu não queria passar dos 80, mas depois com a depressão, aí eu cheguei até os 90. Uhum. Daí eu falei, não, agora chega, daqui pra lá não passa mais. Daí eu mudei, aí eu comecei. O que você tá comendo agora, então? Aí de manhã, é a laranja, uma rodela de abacaxi e uma folha de couve. Aí é meio litro daquele lá, todo dia. Muito aí legal. Depois, até chegar na hora do almoço, geralmente é uma fruta. Aí, depois do almoço, é mais legumes, salada, sabe? Pouquinho arroz com feijão. Deixa eu passar pra cá agora. Penha, você gostou dessa receita dela? É, ontem a gente tava conversando. É. Porque antes dela ter que suprimir do coração, ela corria, fazia corrida, ela corria com o marido Jura? Dela. Corria? É, corria longe, já, né? mas corria e eu acompanhava. É, era a coisa mais linda ver os dois correndo. Uhum. A família inteira corre, entendeu? Sei. O genro, a filha, todo mundo. Né? E a alimentação a gente aprendeu agora com o PSF. Esse, que saúde, que é PSF? É, saúde. Plano de saúde familiar. É. E aí teve. Aí o, né, o, não sei se é o governo, o estado, alguma coisa, trouxe a nutricionista, que era uma coisa cara pra pobre. Uhum. Então, mas aí, aí geral. Geral, é, geral. Aí ela fazia reunião com a gente, até cortou agora, né? Aqui na roça não vem mais. Pedi pro prefeito voltar pra nós. Porque era uma beleza, sabe? Ela vinha, ela conversava. Aí ela falou muito desse Ora Pro Nobis, que agora tá na. Tá sei, no, né, tá na, esse no do auge, espinho, né? É, tá ali, que tem ali. Então ela falou muito da alimentação. E assim, ela foi falando as coisas da roça, né? Porque você vai numa nutricionista. É, tem que fazer com as coisas que você já você tem, tem aqui, né? É, ela fala assim: olha, o que você tem na sua horta? O que você tem assim? Que legal. Vamos fazer assim. Até a gente tava, minha filha tava a minha mãe, tava uma turminha boa mesmo, assim, sabe? Na reunião dela, era muito gostoso. Mas e aí, vamos na prática, você já mudou igual... Ah, você viu lá em casa ontem a minha comida. É mesmo, eu cheguei lá, você tava comendo salada, é verdade. É. Porque eu já como salada mesmo, mas aí o problema da gente é esse bendito feijão com arroz, né? Mas come menos feijão então, com arroz. Então, e a medicação também, né, que aí o médico errou minha medicação, aí vai trocando de médico, vai trocando de médico, aí fica, aí tal... Tava usando duas bombinhas e não era pra usar, era usar. Aí o médico falou que eu tava com pressão alta, não, eu não tava com pressão alta, quase morri, entendeu? Então agora eu vou. Aí até meu marido falou assim: agora nós vamos no médico, só no médico, e o médico vai fazer Penha, um check-up. Você interno, sabe o que eu descobri? A gente comendo metade do que a gente come, vai se sentir o melhor, dobro de melhor. É. Então, aí agora você viu lá, o meu é ovo. E parabéns, viu? É ovo, queijo. Ovo. Queijo e os legumes e verdura. Os legumes e verdura. Pão eu tirei mesmo, porque nem pode mesmo. Parabéns. Né? Legal. Mas tá, nós estamos indo. Devagarzinho, nós vamos. Ah, vamos cortar. Esse manjerona? É manjerona. Manjerona. Eu não conhecia. Minha irmã tinha lá e me deu uma mudinha, eu trouxe. Aí um dia chegou a vizinha e falou, você arruma manjerona pra mim? Eu falei, mas o que que é isso? Ela falou, aquele ali. Eu falei, ah, é porque eu tenho, mas não sei o nome. Mas você usa na comida? Não, na comida não. É só o chá. Mas isso aí dá pra botar, você bota na carne, no frango, no peixe, fica uma delícia. É aquilo que eu falei, coisa que eu nunca comi, eu não conheço, eu tenho medo de estragar os outros. Aí eu primeiro eu tenho que experimentar, aí depois eu sei que é bom, eu vou fazer. Mas pode fazer, eu faço tempero, eu faço com ele, agora acabou o meu lá em casa. Faz tempero de salada, assim, mesmo pra você não aquele, perder. Aquele. Esse aqui é uma delícia, aqui é o manjericão. É, e eu também só pra achar, nunca põe na comida. Não, mas isso na é... Pobrinha. Eu faço sopa e boto isso aqui no fim. Quando tá terminando a sopa, assim, desliga e joga lá as folhas lá dentro. Você vai ver. Não. Macarrão. Macarrão, uma delícia. No molho próprio. No molho de macarrão. Que você faz, você pode fazer. Então, essa é a salsinha que eu não tinha. Salsinha. Agora eu comi semente, daí é... Você não gosta de coentro? Não, nunca tive, então não sei. Eu não posso... não sei se eu gosto. Então, porque eu já vi na horta dos outros, mas não cheguei a usar, né? É. Até outro dia eu vi lá na casa de uma amiga lá embaixo, tá, o pé tá assim, cheio de semente. Eu falei, o que é aquilo lá, aquelas florzinhas? Daí ela falou que era coentro. Coentro. Mas eu não cheguei a usar, então não sei. Aquele ali, ó, pra você ver, é romã, mas tá é lindo, bonito, romã. Né? A flor, as folhas e o remédio também, né? Falou que é remédio, eu tô plantando. Então, é remédio pra garganta. É. Quando só que tá com tosse. As crianças é chata pra essas coisas. Agora estão tudo grande, mas não gosto desse negócio de gargarejo, sabe? Ai, eu dou ânsia, então não gostava, mas eu sempre tinha. Quando eu não tinha aqui, eu trazia da minha irmã a fruta, daí eu guardava a casca a pra casca, fazer. A casca, né?
Daí eu gosto, e é bonito a árvore. Sim. Só que eu tenho, tem dia que eu já tô deitada, eu lembro. Eu tenho que vir com a lanterna procurar, porque a formiga adora já ter comida. Né? Aí eles vêm e cortam tudo. Então eu tô sempre, essa laranjeira, a ponta dela já era. Já mas era. Eu entendi que é 11 horas da noite, eu tô com a lanterna procurando. Pra ver se a formiga não tá. Porque elas vêm à noite, né? Aí se você não sai procurar, outro dia cedo, cadê a folha, né? Sumiu tudo, né? Deixa eu filmar mais um pouquinho esse aqui que você falou que é boldo, porque as pessoas que sabem vão me falar o nome. É, porque ele me disse que era boldo, não, eu não lembro do que, tem um outro nome que tem boldo. É, tem outro nome. Da China, sei lá. Eu não sei de onde que é, mas ele não tem nada a ver com o boldo, não, né? Não, porque não. As folhinhas miudinhas e ele é cheiroso, é diferente, né? Então, legal. O arponobre, tem o prantê. Gente, como tá bonita essa arponobre. Mas ele tava enorme. Aí ele muito o que aconteceu? Espinhão. Eu cortei ele. Gente, eu cortei tá linda essa arponobre. Agora eu tenho que arrumar ele pra cima e dar uma amarrada nele pra ele não espalhar, né? Você sabe que come o frutinho também dela, né? Eu não cheguei a ver ainda, porque esse pé é novo. Ele começou a crescer muito, eu aí já cortei. Aí você cortou. Porque eu não uso. Não, eu só cheguei a usar umas duas vezes no suco de manhã. Eu colocar uma folha dele e uma folha de espinafre. De espinafre. Aí você vê, o espinafre aqui é mato, ó. Ele já vai sair de novo, ele, né? Ele nasce por todo lado. E a batata doce? É, eu plantei a batata pra guardar a rama, né? Pra ter, que a hora começar a chover e eu já aí faço vai espalhar um montinho e já tem a rama, né? Mas você sabe que a folha da batata também come, né? Então, e eu não sabia, mas antigamente usava pra remédio. Dor de dente. Isso, quando arrancava dente, aí pra lavar. Fazer, né? Bochecha. Então, a gente usava isso, mas aí pra comer faz pouco tempo que eu fiquei sabendo, mas não cheguei a experimentar, não. Mas a gente já vai aprendendo de tudo, né? Chicória. A chicória tá ficando velha aqui, eu tenho que espanhar ela, mas... Mas você deixa dar flor? Deixo pra dar semente. Pra dar porque semente. Eu não perco, né? Porque tá aí eu certo. Não compro. Esse aqui eu ganhei a mudinha, mas tá... Isso é pitaia? É. Aí a terra aqui não tá muito legal. A pitaia você tem que plantar embaixo de uma árvore que ela... Ela trepa na árvore, então, né? Então, aí eu pensei, Fábio, toco, porque lá no seu primo, lá no Marco, ele pôs o toco, um pneu, né, pra colocar ela em cima, né? Pra ela abrir, Daí eu pus aqui com essa intenção, né? Uhum. Aí eu plantei um pé de acerola, acerola. Aqui. Mas e é já novo. Deu? Não, ele é novo. Não ainda, deu ainda, porque né? Essa planta nasce a mudinha lá, que a minha cunhada me deu, daí talvez ele demore um pouco mais, né? Pêssego? Esse é pêssego, nectarinha, pêssego. Esse é pêssego branco, é do que eu tava tentando fazer o pé de ameixa. Tá. Eu até fiz aqui, mas eu acho que não um enxerto? Deu certo. É, eu fiz uma estaca na ponta. Deixa eu ver se consigo filmar aqui. Tem, eu fiz uma estaquinha aqui na ponta, né? E fiz do outro tipo do lado, mas ele não deu certo, não. Tá ali a... Mas parece que precisa enrolar um plástico. Não, hein? Ele tava enrolado. Tava o plástico tava, que saiu. O plástico até tá aqui, ó. Eu tirei agora, mas ele já tentei várias não deu vezes, certo. Não deu certo. Tem que arranjar alguém. Aquele mato lá, que é as bolas, que aqui tinha acabado que agora. Que é aquilo? Cordão de cordão frade. Cordão de frade, isso. Antigamente tinha muitos, que é bom pra, não sei se pra urina, pra rinha, sei lá. Aí depois sumiu, aí agora nasceu de novo. Daí deixa eu deixei lá perto, vamos lá. Opa! É que aqui eu pus terra e semei alface. É, não quis pisar terra. Porque eu já achei que tinha alguma coisa plantada. Posso levar da árvore? Posso acordando. Levar? Você bem pode. Mostra aí, Open, esse quiabo diferente aí. Quiabo, ó. Eu já vi esse quiabo aí. Não, mas... ele tinha um pé aqui, ele deu uma arvona. E dá, não, só que você tem que apanhar ele miudinho. É, porque senão ele fica duro, né? Isso que eu ia falar. A minha mãe tem um lá que você tem que apanhar grandão, que ele, mesmo grandão, ele tá molinho pra esse comer. Esse não, esse você não põe aqui, tá curtinho assim, quando vê ele já endureceu. Já tá duro. É então, isso mesmo. Então, você vê os tercos que a gente joga aqui, né? Aí, ah, mas tá dando tomate, hein? Tá. Eu ponho direto. Aí desse o outro do aí, esse aqui, cerejinha. Esse aqui é o cerejinha, né? Não o, sei nem se é. O pera, acho que é o pera. É, perinha. O cerejinha aqui é redondinho. É, o cereja então, é redondo. Só que ele não... Mas isso aí, quando vem a chuvarada, esses tomates melam tudo, né? É. Menos o perinha, né? Cuidado que tem toco aí no chão, um pé de café. Tô que vendo. Eu cortei. Então, esse cordão de frade, você falou que é pra... Eu não sei se é dor de urina. É dor no rim. Eu lembro que antigamente eu cheguei a usar, sempre tinha essas coisas. Eu nunca usei cordão de frade, nem sei pra que serve. Daí não tinha acabado. Uhum. Aí depois agora apareceu, agora nasceu, né? Aí eu falei, deixei, eu tava jogando água nele. Aí eu falei, ele fica bonitinho, né? Essas bolas. É bonitinho, é. Agora isso aqui também é outro tipo de artemisia? O que, não, que é? Não, esse daí é losma, mas esse é você chama de losma, né? Esse? É, losma é do mato, não é...
Não é boa, não. Eu conheço uma losma mais... Não, aquela é clarinha, mais, né? Mais clarinha, é remédio. Eu tinha um pé aqui, mas ela tava muito... Abriu demais, tava velha já. E eu falava, vou cortar, que aí os brotinhos saem. Ah, morreu. Agora, e essa tiririca aqui? Essa? Você já ficou sabendo que aí é bom também, não, né? Não, sei que a batatinha dela é remédio, não sei pra quê, mas... É remédio e alimento. É. O Daniel, vai no canal dele lá, que ele explica direitinho como que usa isso aí. Eu, antigamente não tinha, e surgiu, se não sei Não de tinha onde. Tiririca? Aqui não. Aqui não tinha pra lugar nenhum. Aí surgiu lá, debaixo daquele pé de araçá, que eu tinha minha horta lá, surgiu lá, e agora tem pra todo lado. É uma coisa que você não dá conta de acabar com ela, né? Então, porque a batatinha fica estendida. Se não dá conta de acabar, vamos comer ela, vamos usar ela. Aí ela fica. Eu sempre acho que as coisas fortes assim, ela tem algum sentido. Eu fazia os canteiros de alface aqui, então você coloca a terra, nossa, a tiririca ficava viçosa, aquela beleza, sabe? Agora ela tá fraca, tá faltando água, a terra tá dura, né? Isso aqui é o guaco? Isso. É outro guaco, né? Você? Não, não sei. Porque não, não, assim, você tem um pé lá embaixo, outro aqui, não? Não, esse é só esse aqui mesmo. Eu tava de lá e eu pra cá. Ah, né? Tá, eu tava do outro lado. É o mesmo pé, é o mesmo pé. E aquele lá é a jabuticaba amarela? Esse é cabeludinho. Ah, esse aqui é amarelo. Cabeludo, é. É. Só que ele não... Porque tá faltando água e a flor dele não saiu, não. Tá cheio de florzinha saindo agora. Mas dá, né? Dá. Ele não rende muito. É muito poucas frutas pela quantidade de flor. Mas talvez seja falta de água. Pode ser, né? Pode ser. Eu nunca tinha visto. Meu marido trabalhou na feira em Taubaté. E trouxe. E foi vendendo a mudinha lá. Ele achou interessante e trouxe. Aí depois eu vi vários outros lugares. Eu vi. É desse daí, né? Ô, mina, lá embaixo tem um bambu ali. Não, é a fossa. Ah, tá. Isso é que a fossa não é de concreto, é de bambu. Só que aí a carne apodrece o bambu e cai. Ela tá aberta, mas... Tá aberta. Aí nasce, eu tenho que estar limpando. Tem que tirar esse bambu daí, né? Tem. Só que ele tá com raiz, tá lá pro fundo, né? Uhum. Aí, será que nós acabamos de ver tudo já? Isso aqui, o que que é? Maravilha. Mas ela tá triste, hein? Tá. O que que aconteceu aqui que ela tá? Eu nunca vi uma maravilha tão triste. Ah, é a falta de água, né? Porque eu não jogo água até aqui, né? Daí ela ficou triste. É. É ali, tá nascendo uma bonitinha lá, tá até um botão. Ah, essa aqui tá bonita, é. É, mas a água já chega mais perto. Né? A maravilha tá linda aqui. Mas é estranho, né? Dela tá desse jeito. Engraçado. A mentruz tá uma beleza. Eu lembro na roça, em Parnia Café, as mulheres catavam lá as folhinhas de mentruz que tava bonito. Jogava na marmita assim, comia. Ah. Mas eu não gosto, não, porque ele é meio ardido, né? Tipo, é, meio ardidinho, é. Tipo agrião, né? É. E eu não sou muito fã de agrião. Ó, Hora pro Nobre tem um pezinho. Ali tem Hora pro Nobre bonita, é. Então eu gosto das plantas, tudo. Eu vou cuidando, vou deixando. É que eu vou arrancando os matinhos na mão, né? Esse aqui, né? O picão preto, né? Esse é o picão preto. É. Aí eu deixo pra... Né? Ele dá muita semente, né? E se precisar, sim, você corta, de aí repente tem. Alguém precisa e não tem, né? Agora aquela mangueira, se você deixar ali, já vai dar maior sombra aqui, então, né? Então. Só que a folha dela também é um remedião, né? Pra que? Folha da manga? É. Pra que? Você não viu o Daniel falando? Não, não vi. Ele diz que é melhor a casca até do tronco. Você tirar a casca dele lá, tirar até, né, aquela parte amarela. Acho agora eu não tô me lembrando. Nossa. Parece que é esfriado. Expectorante, é. Será? É, acho que é isso aí. Agora eu tô lembrando, parece que eu ouvi falar, mas eu também não liguei pra que... Deve ser alguma doença que eu não tenho, então... É. Aí eu não eu lembro. Eu não sabia, daí ele falou, daí essa mangueira nasceu aqui, daí eu deixei, mas aqui, se for deixar crescer... Não, se for deixar, tá, que aí vai tomar, né? Acaba tudo, acaba, né? A sua horta, é. Aí já era o resto, né? Dá pra sair por aí? Aqui tem o mate-mango. Ah, o mate-mango. Esse aqui é um mato bom, viu? Então aqui também não tinha. Aí eu ia fazer caminhada lá pra baixo, daí tinha lá, eu trouxe um galho com semente. Agora essa aqui é a solda? A sardinha? É, isso. Essa é a sardinha? Essa é. Ah, olha aqui, gente. Ela esparrama pra todo lado. Ela esparrama pra todo lado. Pra que que você usa? Eu quero saber pra que que você usa essa... A sorda, não, é o que eu já falei, pra resfriado, tosse, as coisas. Eu cato um pouco de cada um. A sorda, o hortelã, manjerona, aquela que você falou que põe no meio do... Joga na sopa lá. Então, mentruz. Sabe? Eu catava de tudo ali. Guaco. Tipo, 10 tipos de remédio, sabe? Jogava na caneca ali, fervia aquele ali. Eu também aí gosto de fazer assim, dar uma misturada. Então, folha de laranjeira.
É, eu tinha medo um pouco, porque ela era muito quente, né? E pra criança, eu fazia mais pro meu marido, quando ele tava muito resfriado, daí eu fazia pra ele, aí a folha de laranjeira e o alho. Aí fazia o galho? Alho. Ah, o alho, alho, alho. Aí fazia o chá lá, ele tomava aquilo, mas aí botava o suor tudo pra aí fora, aí bota tudo né? pra fora, agora a criança já é meio perigoso, remédio muito quente. É. Né? O chá, a gente fazia o chá, o xarope, né? Mas aí é de leve, né? Mas é tudo essas coisas. Alfazema, meu quase acabou, agora tem um pezinho aqui no Alfazema usa pra remédio também? Esse é também, pra resfriado, né? Aí é direto, só que eu tinha 3 pés grandes, aí de repente morreu tudo, aí eu tinha tirado um galinho e plantei. Agora eu tenho que tirar e pôr num vaso maior, ou pôr no chão. Plantei o hortelã aqui, mas ele não gosta da panela. Daí a formiga esses dias que tava fazendo, ficando bonitinha, a formiga veio aqui e cortou tudo. Esse é o hortelã? Esse é o hortelã. Só que tem 2 tipos de hortelã, esse que é do aquele que tava ali e aquele que parece igual, mas não é, ele tem cheiro diferente. Nossa, eu conheço uns 10 tipos de hortelã. Então, mas esse que eu nunca usei não, eu treino agora que eu peguei da vizinha ali. Aí fica os pezão, cresce bastante, mas ele tem um cheiro bem forte e aquele eu não gostei muito não. Gostou? Não. Qual, esse aqui que você não gostou? É o hortelã. Esse ah, esse não. aqui. É, cheira ele pra você ver. O cheiro dele, ele é bem... Ele é bem forte, é. Não achei ruim, não. Não, mas eu prefiro esse, porque a vida inteira eu conhecia esse. Esse é mais suave. Esse é, ó. Esse é mais suave, é. Então, a vida inteira eu só conhecia esse hortelã. Aí agora eu peguei esse, eu achei que era do mesmo, não, mas não o é. Cheiro é diferente. Aí eu já fico meio assim, eu não conheço, eu não uso. Deixa lá. Mas a vizinha tem criança sempre... Ela é prevenida. Ela vem buscar. Daí a leva daquele que dá mais, né? Tá maior, né? O outro ele é mais rasteiro, mais rasteiro. Ele já dá menorzinho, né? Então eu sou assim, eu não uso, então nunca usei, então não sei do benefício dele, então eu uso o outro, né? Ô, Amina, eu tô vendo que tá saindo uma fumacinha ali. É, você acendeu o fogão? Um fogo pra cozinhar um feijão. Ah, ó, legal. Esse aqui eu achava que era arnica. E ele é só uma planta ornamental, né? É, a jade, né? E eu tinha, mas era só mesmo, só achei bonito lá. Mas ele é bonito mesmo, né? Porque a minha arnica até tava acabada ali, tá feinha a arnica aqui, ó. Tem arnica aí? Tem aqui, tá só você chama isso de arnica? Isso. Eu chamo de bálsamo. É, não, eu tinha, quando era criança, tinha na casa da minha mãe, era bálsamo, mas aí tinha uma folha redondinha e azuladinha. Ah, é? É, tipo da fortuna, assim, só que bem gordinha, azuladinha. Entendi. E esse aqui, a vida inteira, pra mim, foi arnica. Esse chama de arnica, olha é, só. Isso então, aí é bom pra azia, não é? Quando tá a queimação. Que é, né? Comer ele, né? Mas diz que é, porque você nunca experimentou, não, então. Não, eu nunca precisei, então... Esse aí comer. A gente coloca... Você espreme ele, que você tá com dor de ouvido? Ah. Você pega ele, põe ele na boca do fogão, assim, bem no foguinho, bem baixinho, assim, pode ser no fogão de... Pra amolecer um pouquinho? É, dá uma amolecidinha nele, que ele tem água, né? Aí depois você pinga umas gotinhas dentro do ouvido. Uhum. E põe um algodão. É muito bom pra dor de ouvido. Eu usei muito isso. Legal. A irmã dela deu aqui e falou. O aquele que eu falei pra você que é bordo, ó, pra você ver, tem um pé aqui, uma muda aqui, ó. Ah, olha que legal. Então, ele tá aqui. Então dá pra penha. É. Não, depois a penha dá pra mim. Ah, eu vou voltar outras vezes aí. Esse aqui já vem com uma couve de brinde. É, eu plantei, ficou... Pega lá, fica com dó, plantar. Aí você não pega de galho? Esse aqui sim, esse aqui é o galinho. É só o galinho já, né? Já quebra, né? Esse aqui ele já planta. E eu plantei, tava aqui, um rapaz veio e falou assim, ah, interessante, acho que eu vou querer papai levar. Mas tava tomando umas, né? Esqueceu. Foi embora, esqueceu. Falar, esqueceu, já era, né? Eu não tomo umas, mas eu esqueço de levar na hora. Então, eu acendi o fogo ali pra cozinhar o feijão. Então, é o que eu falei, o meu fogão, eu tava prestes a desmanchar ele pra dar uma reforma nele. Uhum. E quando meu marido fez, ele fez a chaminé sair fora, né, pra cima. Só que o ternite não aceitou o... caloria? Não, o cimento. Porque aí colocou pra cima e colocou cimento em volta. Ah, daí deu vazamento. Aí o cimento ele soltou da telha. Aí chovia, a água entrava tudo aqui. Daí ficava, não podia usar em tempo de chuva. Aí você fez a chaminé pra aí fora. Aí ele pegou e cortou lá. Ah. E fez o buraco na parede e saiu pra fez fora. Fez a curva, né? Aí ele tava funcionando com a beleza. Acendia o fogão, assava, né, carne, frango, essas coisas. Era uma beleza. Aí agora, de uns tempos pra cá, ele tá tipo meio entupido. Já tentei limpar e tudo jeito. Mas é porque fez a curva, né? Não, mas ele funcionava.
Ele vai... mas então vai cair na fuligem? Então, vai mas tupindo. Aí eu fiquei, tudo quanto é coisa lá, cutuquei, pus cisco, queimei as coisas lá dentro pra limpar. Mas ele é assim, ele não vai. Aí eu tentei deixar um vãozinho aberto pra puxar, pra puxar o fogo, o calor e na hora trás. Que você acende ele, né? Daí ele tem que ficar aberto assim, daí ele queima tudo ali, nem consegue limpar mais aquele preto, mas pra poder esquentar o forno, né? Aí eu ia desmanchar tudo, tirar essa parte de cima, descascar ele e consertar ele de consertar novo, essa chaminé, né? Mas aí tem que ser eu mesmo, porque a gente não tem verba pra pagar ninguém pra fazer, então você se vira, né? Aí eu vai não se pude. Virando. Aí eu não pude ainda, daí ele tá assim. Aí eu acendo mesmo só mesmo dia que eu quero fazer só o bolo. Só dia que você quer fazer uma coisa mais demorada. Alguma coisa aqui, né? Mas aí pra fazer o bolo mesmo já tem um fogão a gás que de aí emergência. Aí você vai no gás mesmo. Porque lá dentro o fogão só funciona em cima, o forno não. E esse aqui em cima ele é muito fraquinho. E funciona, mas é fraquinho. Mas o forno é bom. Então se eu preciso fazer um bolo, né? De noite, alguma coisa assim, aí vem aqui fora, né? Uh-huh. Mas se é de dia, daí eu posso usar aqui mesmo. Ô, Amina. Arina. É Arina? Arina. Gente, mas do céu. Mas não tem problema, eu não quis falar, deixei, pra você lembrar. Mas Arina, eu tenho que lembrar de Ariana, porque é Arina. Eu trouxe bucha. A bucha lá da mãe, falava, tem que lavar, tirar. Você usa isso aí pra tomar banho? É. Desse aqui, não tem outra. Uh-huh. Aí a minha mãe gosta mais daquela grande, dela compra no mercado aquelas grandonas, e eu prefiro dessa. Daí ela tinha lá, falou que me prestava, ela arrancava essa porcaria. Ué? Daí agora eu falei pra avô, pai, não, tá, pode pegar tudo e levar. Aí domingo minha irmã tava lá tentando, ela tinha uma fraquinha feinha que ficou lá. Aí eu trouxe tudo. Mas qual que é a diferença da grande e da pequena? É que ela gosta pra lavar as costas. Tá, eu tava querendo entender se uma era mais grossa ou outra mais... É, mas eu não compro, se eu comprar eu vou tirar os pedacinhos, porque haja sabão, como é que você vai pôr na buchona, né? Aí não tem sabão que aguenta, né? E no caso, pra limpar as costas. Eu até comprei uma escova, ela quer pra lavar as costas, porque eu não consigo. A minha mão não vai pra trás, né? Tem um vão que sempre falta, né? É. Porque antigamente eu tinha o... Tinha alguém pra fazer. A vida inteira a gente teve, né? Porque quando a gente era criança, era uma turma. Então a gente ia tomar banho de duas, três, né? Então um lavava as costas da outra. Então a gente não fazia aquele exercício pra lavar as costas, né? É. Os homens, quando eram na bacia, eles iam lá, ela chamava a gente ia lá, lavava as costas. Desde depois fechava lá e ia tomar banho, né? Vamos contar então... desse tempo aí? Aí tem essas coisas aí, agora no caso, depois eu tinha meu marido, aí ele mexe e ia, né, lavava as costas. Aí depois ele foi e falei, agora, né? Aí eu tive que comprar uma escova. Daí eu comprei uma escova. Uma escova pra lavar. Daí depois eu exercitando, fazendo um monte de coisa, daí eu consegui já lavar um pouco mais, mas agora tá uma dorzinha assim. É coisa de idade, né? Idade, né? Aí, não é, às vezes até não é, porque aí eu parei com o exercício, né? Até final do ano eu fazia exercício duas vezes na semana, fazia caminhada todo dia, né? Então você movimenta bastante, né? Aí eu parei, aí o corpo, como diz, já vem fraqueza, começa a sentir, né? Começa a sentir, aí o braço já, eu levanto, tem dia que foi me tirar essa mão do lugar, dá um trabalho, né? Mas falar, tem que exercitar, mas daí o coração já começa a dar apito, né? É, um dia de vez de bater, ele só apanha. Não, Chico, eu até Mira. Fazer um bolo pra aproveitar o calor do fogo. Não fez? Não. Tá, ah, não, vamos conversar, não precisa de bolo, nós tomamos um café já. É bom ficar em jejum um pouquinho também. Então, daí a vizinha lá tinha um pouco de milho, daí ela ia jogar o sabugo fora, ela me dá pra mim o dia que eu vou fazer bolo, essas coisas, pra usar o sabugo pra fazer as brasas. Pra fazer as brasas, pra ajudar, né? Você quer sentar onde, Amina? Ah, você vê um que foi melhor pra você. Arina. Porque... Não, mas você, eu queria que você ficasse sentado, não senta numa cadeira. Tá. Ô, Amina, geralmente... Ari. Ai, meu Deus. Ari, lembra do Arina. Arina, ô, Arina. Geralmente eu começo perguntando o nome das pessoas, não sei o que, mas nós fomos pra horta ali, ficamos quase uma hora conversando. Fala o seu nome completo, como que é? Arina. Arina. Arina Braga de Oliveira.